Bom dia, meus queridos. Bom dia, meus clientes. Estou aqui num salão na área de estética. Estou aqui para alertar vocês sobre o PMOC, algo de subimportância, principalmente na área de saúde, na área de beleza, onde a fiscalização está jogando pesado sobre o PMOC. O que é o PMOC, gente? Quero ser bem simples para você entender. O que é isso? Isso é para cuidar da sua saúde. Você vai contratar a Electric Ar com os técnicos capacitados para estar dando manutenção corretiva nos seus aparelhos de ar-condicionado. Eu estou falando de manutenção, de tirar os ar-condicionados, higienizar eles com produtos certificados da Anvisa. Fica atento a essa informação aí, ó. PMOC, Plano de Manutenção e Operação e Controle. Fica aí a dica.